Olá, hoje nós vamos responder a dúvida da Beatriz Santos Furtado. A dúvida da Beatriz veio lá através do nosso canal no YouTube, o HealthWork TV. Se você ainda não se inscreveu, acesse agora a barra de pesquisa do youtube.com e digite lá HealthWork TV. A Beatriz pergunta o seguinte: qual é o profissional responsável pela realização do exame admissional? Essa é a dúvida da Beatriz. Bom, existem vários profissionais que fazem parte do exame admissional. Quando o funcionário, o empregado, vai fazer um exame admissional e só possui o exame clínico, o responsável é o médico, ou seja, tem que ser médico para realizar o exame admissional. Porém, quando o funcionário, o profissional que está fazendo a admissão, está exposto a riscos, a possíveis condições danosas à sua saúde, ele deve fazer alguns exames complementares. Bom, nesta fase dos exames complementares, os profissionais que fazem parte deste exame são o fonoaudiólogo, o enfermeiro, o técnico de enfermagem. Esses são os profissionais que vão colher o sangue deste profissional, realizar a audiometria, no caso aí o fonoaudiólogo, fazer o eletrocardiograma, o eletroencefalograma. Além disso, após a realização, né, a execução desses exames, um outro médico vai analisar o resultado desses exames. Por exemplo, o eletroencefalograma, ele pode ser realizado pelo enfermeiro, mas deverá ser laudado pelo médico neurologista. Então, este é o cenário perfeito e é o que acontece aqui na HealthWork, por exemplo. O mesmo ocorre, por exemplo, com o eletrocardiograma. O eletrocardiograma, ele pode ser realizado pelo enfermeiro, mas deverá ser laudado pelo médico cardiologista. Né? Então, os profissionais responsáveis pelo procedimento de admissão, no caso aí, são os médicos, né? Então, o médico é o responsável por finalizar o atestado de saúde ocupacional de um determinado funcionário. Porém, vários profissionais fazem parte desse circuito de admissão de um indivíduo. Isso é importante porque ninguém faz nada sozinho nessa vida. Então, o médico é parte de uma equipe, né, e é o responsável por esta equipe para a entrega do atestado de saúde ocupacional. Mas muitos membros participam. Nós devemos falar ainda que existem ainda as pessoas do administrativo que vão fazer o agendamento, que vão recepcionar esse profissional, a senhora da limpeza, obviamente, que vai fazer o cafezinho, né? Tudo isso são pessoas que fazem parte de uma equipe, né, que vão entregar a experiência perfeita, no caso, o atestado de saúde ocupacional para um profissional. Então, o exame admissional tem como responsável um médico, mas uma equipe inteira dentro deste circuito do exame admissional. Para você, Beatriz, espero que tenha gostado do vídeo que fizemos exclusivamente para você. E se você, como a Beatriz, quer mandar uma dúvida, seja ela qual for, pode ser que você ache que a sua dúvida é muito simples e não vá ser respondida, nós vamos responder. Se você de alguma empresa precisa de qualquer ajuda com relação ao e-social, aos programas de prevenção, aos atestados de saúde ocupacional, entre em contato conosco através do e-mail contato@healthwork.com.br ou através do WhatsApp 999-17-4120. Você ainda pode nos encontrar no LinkedIn e no Instagram. Muito obrigado.